Salve, salve, salve! Olá, meus amigos! Vou pôr este drone aqui no ar. Assim, olhem eu aí, rapaziada. DJI Google Racing Edition. É assim, também são uns bons óculos. Ok? Bom, aqui estamos nós, vamos só. Eita, passou aí um mosquitão. Bom, salve, aquele grande abraço. Bom, ele agora já está, ó, está no modo normal. Aquele abração aí de coração, aquele salve para todos vocês. Espero que vocês estejam aí todos bem. Ok, meus grandes amigos, e aqui estamos nós. Quanto GPS é que eu tenho? 14. Bom, vamos vindo por aqui. Nossa Senhora, que barulho que esses aviões aí de... que esses aviões fazem, meu pai. Até trema aqui o chão, rapaziada. Vocês acreditam? Vamos tentar subir aqui. Bom, espero que esteja aí tudo bem com todos vocês, meus caros amigos. Aquele grande abração aí de coração para todos. Obrigado a todos. Obrigado a todos vocês que fazem aí parte aí do canal. Nossa Senhora, meu, escutem esses aviões, ó. Nossa, aí está o seu Limpo. Escutem aí os bichinhos. Eram destes, não era, pessoal? Assim, telecomandado, é? Nossa, que buraco que tem aqui embaixo. E vamos subindo. E vamos subindo até aos 500 metros, até onde der. Pois é, meus amigos, é isso aí. Aqui estamos nós para o segundo e último videozinho. Nossa, que buraco que tem aqui, rapaziada. 430 metros. Olhem aí, que buraco, brother. Não se encontrei as bichinhas, as cabrinhas. Meu, deixem-me pôr o gimbal todo para cima. Porque, rapaziada. Prontinho, já não dá mais. Vamos rapar fora daqui. Olhem para isto, hein? Meus caros amigos, entendi. Nossa Senhora, hein? E ele está lá a 2 km e pouco de distância. Não dá para subir mais o gimbal. Até que enfim, que os aviões foram embora, meu. Hein, meus caros amigos? Até que enfim. Olhem para isto, meu. Que natureza. A natureza é... implacável, rapaziada. A natureza é implacável, meus amigos. E este drone é uma tartaruga. Imaginem os outros, hein? Se este drone, que é o Mavic 2 Pro, já é dos mais rápidos, comparando com o Mavic Air, o Mavic Pro 1, o Mavic Platinum, o Mini, do Mini nem se fala. Agora vocês imaginem, ele vai aqui a 50, 52 por hora. Agora vocês imaginem, vocês já onde está farto de ver esta paisagem aqui, não é? Hein, rapaziada? Bom, vamos começar a descer. Vamos vir por aqui e vamos começar a descer, hein? Nossa Senhora, meu pai, eu tenho os meus joelhos a queimar. Eu vou virar frango churrasco aqui. Meu. Eu vou virar frango churrasco aqui, meus amigos. Vocês acreditam, meus caros amigos? Nossa. O sol está a dar diretamente aqui nos meus joelhos. Chega a queimar. Pois é, rapaziada. Se você chegou de novo aqui ao canal e não conhece o canal do Nuno FPV, está aí o ícone neste momentito,
visite lá o canal dele, que ele tem lá uns vídeos muito bonitos. Ele é uma pessoa humilde, ele é uma pessoa simplesmente espetacular, meu, está sempre pronto a ajudar. É ele que me tem ajudado muito na questão dos drone racing, porque assim, se não fosse ele, eu talvez não teria nenhum racing em voo. Ok? Agora do Filipe, do Porto Forever também. Porto Forever Filipe, está aí o ícone também. Meu pai, rapaziada, vou virar churrasco aqui metido, meu. Estou totalmente direto ao sol. Sei lá, 2000 e tal metros da altitude do mar, hein? Rapaziada, vejam bem. Mas nós é guerreiro. Nós, para voar, meus amigos, seja frio, seja calor, né? Desde que, pronto, só a chuva é que impede de voar. Quanto é que estamos, bateria? 69 VT. Vamos lá ver aquele triângulo lá bem no alto. Visitem lá o canal dele, do Nuno, e visitem o canal do Porto Forever Filipe também, que, claro, né, rapaziada? São aí duas pessoas excelentes e vão lá, deem aquela força no canal. E é isso aí, rapaziada, tá bom? Nós estamos todos juntos na bagaça. Aqui ninguém ganha dinheiro com o YouTube, todos nós fazemos isto por hobby. Ok, meus caros amigos. Nós fazemos isto por hobby, isso significa o quê? Que é uma coisa que a gente gosta, né? Se é um hobby, é algo que a gente gosta. O que é que acontece? Se é algo que a gente gosta, é um gosto nosso, nós ainda fazemos aí uma coisa, que é os voos, como a gente gosta, e ainda temos trabalho de fazer as edições, tudo mais. Ninguém nos paga por isso, está bem que fazemos isto por gosto, né? Mas ainda temos o gosto de compartilhar isto com vocês. Como eu compartilho estas imagens, estes voos, o amigo Filipe e o Nuno FPV também compartilham, certo? E depois é assim, cada um compartilha e edita à sua maneira, tá bom? Pessoal, eu estou aqui, não sei se vocês me entendem. Eu estou aqui de perna aberta, virada para o sol, e aqui estou, meus grandes amigos. O negócio está arder. Céu, já vos falei. Vou virar frango churrasco, meu pai. Nossa Senhora, tenho que esticar as pernas outra vez porque os joelhos aqui colados na calça, sabem? Meu, não dá para aguentar, rapaziada. Chega a um ponto que queima, queima, queima. Que eu tenho que esticar a perna, que é para soltar a calça do joelho, hein? Vocês sabem que uma pessoa estando aqui com a perna dobrada, né? O joelho é a parte do corpo onde a calça fica apertada, certo? Fica colada ao corpo, né? Resumindo, pelo joelho é que se vê o que o sol está a queimar, hein? 58 de bateria. E nós andamos aqui às voltinhas. Bom, aquele beijinho grande à minha princesa linda, tá bom? Que eu adoro muito. Aquele beijinho grande à minha fã número 1, ok? Que é a minha mamá linda. E vou-vos contar uma coisa, rapaziada. Eu estou aqui sentado, virado para ele, sol, e o negócio aqui está a arder. Meu pai do céu, que coisa, situação crítica, hein, tio? Que situação crítica, rapaziada. Isto está, como eu agora vos expliquei, como está a queimar o, né? Como está a queimar o sol aqui nos joelhos, não é? Meu, ali naquela parte central, meus amigos, também está a queimar, como vamos contar. É, meu pai do céu, isto. Bom, para bom entendedor, meia palavra basta, né, rapaziada? Ok? Bom, uma coisa é certa, isto aqui também, a gente quando vai para carregar o vídeo no YouTube, também tem lá assim, conteúdo para crianças, sim ou não? Se eu puser sim, o que é que acontece?
é conteúdo para crianças e acontece o quê? Vocês sabem o quê, rapaziada? É que não consigo receber, ou eu acho que consigo receber os comentários, mas não consigo é responder, nem sei. Tá bom, rapaziada? Olhem aí o menino, ó. Ó, a velocidade que eles passam aí. Só que eu passo aí mais depressa do que eles com o DJI, com o FPV. E o menino está aqui, hein, rapaziada? Com três baterias pronto a esboaçar aí daqui a pouco. Daqui a pouco, rapaziada, a bagaça vai ser outra. Ok, vamos voar aqui um pouco mais baixinho, 49 de bateria. Estamos a 1,5 km e vamos começar a trazer o drone. Agora, se eu puser conteúdo para crianças, que não é para crianças, aí fica normal. É como eu costumo fazer. Portanto, é assim, quem quiser que entenda da melhor forma, ok? Que também é assim, aqui a gente não está a falar palavrão, nem está, a gente nem está aqui com más educações, que por acaso nunca foi coisa nunca foi coisa que estivesse aqui presente no meu canal essa palavra má educação, tá bom? Ou falta de respeito. Ok, meus amigos, mas que aqui a bagaça está quente, está. Vocês podem crer. Pois é, meus amigos, é isso. Aquele muito obrigado aí a todos vocês. Aquele grande abraço aí de coração para todos. Eu estou a dizer, este drone não desce mais rápido do que isto. Se fosse o DJI e o FPV, meu pai, já estava ali plantado, era na neve, há muito tempo. Bom, vamos descendo por aqui abaixo, 44 de bateria, o people está todo ali no, né? Está ali o people todo. Eu era para ir ali para a barraquinha, mas, meus amigos, não tive sucesso. Tive que fugir aqui mesmo. Tive que fugir mesmo aqui para a bagaça, aqui para cima. Eu não sei, meu. Eu tenho que ter cuidado aqui, que a cada momento eles plantam aqui o cabo. Um cabo, rapaziada, tá bom? Ó, eu vou passar aqui, vocês estão a ver que não tem cabo aqui nenhum. Que fique registado aqui, neste sítio mesmo, rapaziada, em frente ao drone onde eu estou, ok? Não tem cabo nenhum aqui. Aqui não está qualquer tipo de cabo, fio. Vocês estão a ver aí, ó. Ok, meus amigos, ó. Estão a ver aqui, mesmo neste sítio, ó, à vossa frente, não tem qualquer tipo de fio, cabo, que vocês lhe queiram chamar. Pois quem acompanha aí o meu canal, costuma acompanhar o meu canal frequentemente, faça o seguinte, daqui a um mês, ok? Daqui a um mês, quando esta neve toda for embora, vocês vão recordar em como eu falei que não estava ali qualquer tipo de fio ou de cabo e vocês vão ver como de repente ele do nada vai aparecer ali, ok? Só que desta vez estou esperto. Olhem aí a barraquinha, meu. A barraquinha está aqui cheia de people, ó. Deixem-me ver. A barraquinha está bem lá em cima. Olhem ali. Estão a ver o centrinho da imagem, ó? Está lá, ó. Ó. Eu não vou chegar lá porque. Tá bom? Mas vocês estão a ver ali bem ao longe, ó. Dá para ver, rapaziada, ó. Cheinha. Ok? Impossível. Agora vou fazer o seguinte: vou baixar aqui e daqui a pouco, meus amigos. Poupas, daqui a pouco aquela gente só vai ouvir passar aí um jato. Hein, rapaziada? Eu estou aqui em cima. Ok? Estou aqui, ó. 34 de bateria. Vou aterrar este drone, rapaziada. Estou aqui, ó. Claro. Estou assim aqui. O drone está onde? Está para ali. E é isso. Bom, pessoal, aquele beijinho grande à minha fã número 1. Aquele beijinho à minha princesa linda, ok? Vou sacar aqui os óculos fora da cabeça, porque, né? E vou aterrar aqui o drone. Certo, rapaziada? Meu, uma pessoa fica cego, meus amigos.
Eu vou ter que me pôr de costas. Não. Oh, mano, do pai do céu. Está difícil, meu. Ok, rapaziada. Meu, estou mesmo contra o sol. Tá bom? Estou mesmo contra o sol, brother. Meu pai, eu devia ter trazido uns óculos de sol que era para colocar logo na cara quando aterrasse o drone. Isso é que era uma grande ideia, hein, meus amigos? Essa é que era uma ótima ideia. Desligar aqui o buzzer, porque, ó, eu não falo, ele vai começar aqui a estressar. Prontos. Ok, rapaziada, bom. Aquele grande abraço. Fiquem todos bem. Eu devia ter trazido uns óculos de sol, realmente, é? Que eu assim, tirando os óculos da cara, colocava os óculos de sol e era muito melhor para aterrar o drone na mão. Ok, meus amigos. Agora o DJI o FPV, vamos lá ver como é que vamos pousar. Tá bom? Mas esse pousa em qualquer lado, rapaziada. Esse é muito bom de pouso. Pronto, meus amigos, aquele abraço aí de coração para todos, então, fiquem todos bem. É isso aí, muito obrigado aí a todos. Ok, o microfonezinho está aqui. Meu, está um sol abrasador, rapaziada, meu. Eu é que, pronto, tenho educação e pelos direitos autorais, tudo bem, rapaziada, não vou estar a colocar aí, né? Mas a minha vontade aqui era tirar a t-shirt e ficar assim, da cinta para cima, só um tronco nu mesmo. Pronto, meus caros amigos, ficamos por aqui. Aquele grande abraço. Muito obrigado a todos e desculpem se eu demorar mais um pouco aí a responder aos comentários. Mas eu respondo, eu vou respondendo com, à medida que posso, tá bom? Pessoal, até ao próximo, fiquem todos bem e tchau, tchau, fui!